E agora, nosso assunto aqui no Brasil em Dia é economia. A nova faixa de isenção da tabela do imposto de renda deve ser apresentada pelo governo até o final deste mês. E quem tem mais detalhes para a gente sobre esse assunto é a repórter Vanessa Casalino, que fala com a gente ao vivo, direto de São Paulo. Oi, Vanessa, quem ganha até 2 salários mínimos estará isento, é isso mesmo? Boa noite para você. É isso mesmo, Roberto. Por enquanto ainda não, porque, como você disse, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, diz que o governo está fazendo as contas, os cálculos e que define então essa questão até agora, o final do mês de janeiro. O que é que aconteceu, para que a gente entenda então? No ano passado, o governo decidiu isentar do pagamento do imposto de renda quem ganha até 2 salários mínimos. Então, na prática, quem ganhava até R$ 2.640 não precisaria pagar imposto. Mas aí, em janeiro deste ano, veio o aumento do salário mínimo e, então, essa isenção ficou anulada. Agora, para que isso não aconteça, o governo, então, está fazendo esses cálculos. Por quê? Agora, 2 salários mínimos equivalem a R$ 2.824. E quem ganha, então, até esse valor, tem de pagar imposto novamente. Como a gente disse aqui, o ministro está fazendo os cálculos, deve definir isso até o final do mês, que já é a semana que vem, e o presidente Lula publicou nas redes sociais o seguinte, que essa promessa vai ser cumprida, que quem ganha até 2 salários mínimos não vai pagar imposto de renda e que o ministro da Fazenda está cuidando disso. Bom, como é uma medida, essa nova isenção, ela não aumenta tributos, então sim, ela poderia ser adotada e já valer esse ano a qualquer momento, Roberto. Tá certo, vamos aguardar então, né? Mas eu tenho uma outra pergunta para você, Vanessa, que é sobre a nova política industrial. Está havendo bastante repercussão no setor? Como é que é? Sim, Roberto, os empresários receberam muito bem uma política focada em desenvolvimento sustentável, em inovação, R$ 300 bilhões em investimentos até 2026, na chamada neoindustrialização do país. E ao longo de 10 anos, são 6 eixos e os investimentos vão sendo liberados de acordo com o cumprimento de metas. Então, por exemplo, entre esses eixos, segurança alimentar, que passa pela agroindústria, fortalecimento do SUS, que passa pela produção local aqui no Brasil, de insumos como vacinas e medicamentos. Para a CNI, a Confederação Nacional da Indústria, essa é uma política pública moderna que redefine as bases de desenvolvimento sustentável com ganhos no emprego e também na produção. Veja. Nós temos uma grande insolação, nós temos ventos contínuos e regulares, nós temos um pacote tecnológico da energia de biomassa, nós temos um potencial fantástico para o hidrogênio verde. Então, isso tudo coloca o Brasil na agenda que os especialistas chamam de power shoring, como um elemento de forte competitividade para o país. A construção dinâmica desse processo vai depender de uma maior convergência das estratégias empresariais de um lado com políticas públicas modernas e bem desenhadas. Com o lançamento da nova indústria Brasil, dá um passo à frente na direção correta. Os signos dessa política são modernos, as 6 missões são acertadas, há uma forte aderência com a visão da CNI nessa agenda e a continuidade disso vai ser um enorme esforço, como o presidente Lula falou, o plano é excelente, agora precisamos tirar do papel e transformá-lo em realidade.